tio. Você pode me dar uma ajuda? Você me dá uma ajuda? Ô, amiga, hoje não tem como, hein, cara? Me dá uma ajuda? Não tem. Não, não quero dinheiro. Não, moça, eu não quero dinheiro. Não, eu não quero dinheiro, não. O que você quer? Casa é com Z ou é com S? Com S. Queria saber se o xícara é com X ou com CH. É com X. 4 vezes 3. 4 vezes 3, 12. Eu queria saber se o médico tem assim tudo, não. É? Ridículo.